Fala, gurizada, bem-vindos ao canal Viver Games. Eu sou o VB e mais uma vez no jogo Xenoblade. Hoje nós vamos atrás de um traidor. É isso aí, nós vamos ver que história é essa de traidor que estamos falando. Eu não sei o que aconteceu, mas tem alguém que não tá muito satisfeito, não. Nós vamos atrás dessa pessoa. Então já vou pedir que, se vocês estão gostando desse tipo de vídeo, deixem seu like, se inscrevam no canal, assine o sininho de notificações e vamos nessa. O que eu tô pretendendo fazer, eu acho que eu vou mudar essa pistola, porque essa pistola não tá muito boa com essa mira. A mira dela ficou. Essa mira de aproximação ficou ruim pra ela. Tô precisando de botar uma mira mais simples de usar e mais rápida. Essa aqui melhora a estabilidade, ó. Vamos melhorar a estabilidade. Aí. Vamos ver? Ah, melhorou mesmo. Fica mais fácil de usar uma pistola agora, né? Antes estava ruim. Vamos dar uma liberada no nosso inventário. Nosso inventário tá com muita coisa aqui que não precisamos usar. Isso aqui nós vamos deixar. Opa, isso não. Isso nós pegamos de volta. Isso a gente deixa, isso a gente deixa. Deixa, deixa, deixa. Isso aqui a gente vai levar por precaução, né? Sempre bom. Temos muita munição de pistola. Até vou deixar algumas para liberar um pouco mais de espaço. O que é isso aqui? Bateria de anulador de material. Nem tinha visto no outro vídeo que a gente pegou isso aqui. Tá, então tô com todo o equipamento aqui. Legal, vamos organizar o nosso equipamento. Pronto, organizado. Ah, nós precisamos fazer um kit de arrombamento. Nós estamos sem kit de arrombamento. Vamos fazer mais aí, né? Sempre bom ter três kits. Ah, nossa máscara de gás. Fazer mais um aqui. Mais umzinho. Pronto. Deixa eu ver como é que nós estamos. Tá, estamos bem de kit de arrombamento. Placa. Precisamos de placa para nossa proteção. Acho que é aqui que se faz, não? É aqui mesmo. Não posso mais fazer. Tô com o limite das placas. Isso aí. Ah, a minha criaçãozinha aqui, ó. Tá dando frutos. Deixa dar frutos. Então vamos ver que história é essa de traidor. Ó, gurizada, isso que eu falei para vocês, ó. Oliver afirma que Onaris está conduzindo uma busca por algum fugitivo. Ou seja, esse cara traiu eles, pelo que a gente dá para entender aqui. E é isso que a gente vai fazer. Vamos ver aqui como é que tá a situação da permissão para os outros. 69, 69, 62. Ó, esse aqui tem um que fica. Dois que ficam em 99%. E qual é o mais baixo deles aqui? Beleza. Então, vamos fazer o seguinte: tu vai pra cá. E tu que tem mais chance vai pra cá. E eu vou pra cá. E vai ser isso aí que nós vamos fazer. E simbora pra missão, gurizada. Vamos nessa. Então vamos lá, né? Dia 15, gurizada. Copache, parte da tarde. Vamos pegar nosso rastreio aqui, dar já uma sinalizadinha pra ver o que a gente acha. Nada. Vamos abrir o nosso mapa pra ver as missões onde tá. Temos aqui e temos umas aqui. Bom, nós vamos na principal primeiro, então. Que é a do traidor. Depois nós vemos o resto. Vamos ver. Tem nada por aqui ainda. Apesar de eu gosto muito de lootear, tá? Eu sempre gosto muito de ver o que tem por todos os cantos que eu posso chegar. Como é um jogo de sobrevivência, é bom a gente explorar o máximo possível para conseguir sempre o máximo de coisa possível. Ó, ali embaixo tem inimigo. Embaixo da casa tem um inimigo, isso mesmo. E não é um inimigo normal. É alguém bem ruim de pegar. E agora?
Bom, vamos fazer o seguinte, nós vamos meter bala nesse cara. Ou nessa criatura, no caso, né? Deixa eu só fazer a leitura de novo. Olha lá, é uma criatura assim, do jeito que tá encaminhando. Certeza é uma criatura. É uma criatura. Vocês viram, né? Como assim? Que cagaço que eu tomei. Boa, mas tomei um susto. Bicho do nada passou pra minha frente, ainda bem que a minha troca de arma foi rápida. Que senão provavelmente estaria morto. Ah! Não foi agradável. Ah, fiquei tremendo. Aos montes agora. Por essa eu não tava esperando. Opa! Era, vai ser pipão. Ó, estamos um pouquinho mais de 100 metros do local onde a gente tem que ir. Vamos pegar. Opa! A nossa AK com a mira. Dá uma leveladinha no local. Só pra descarga de consciência, né? Assim, nós estamos sem medo onde talvez tenha um possível fugitivo. Eu estou um pouco tenso. Tô bem tenso, gurizada. Esse negócio de fugitivo. Esgreiando. Look sharp, this asshole's gotta be around here somewhere. Eyes open. I don't need any more shit from Kozlov. I know, damn Ali. Samishals. Nothing but thieves, drifters and lunatics. Blind lunatics. What sane person would choose to live in this irradiated wilderness? We asked them nicely to leave, yet they're still fucking resisting. Hey, you're right. I wouldn't be here either, but they pay better than the army. They must be looking for our mystery guy. É, aqui pelo visto tem bastante gente. É. Tem bastante gente aqui. Agora o ideal. O ideal seria pegar eles numa armadilha. Mas como eu nunca testei armadilha nesse jogo, eu vou arriscar e dar a metralhadora. Ele já tá fortemente armado. Não tem componentes para fabricação.
Vou ter que enfrentar no tiro. Não sou bom nisso, mas vai ter que ser. Posso ser só um cara. E não sou bom de mira. Mas que eu vou te detonar geral, vou. Não tô enxergando ele. Opa! Botou a mira em mim. Ui. Pegou da onde? Ué? O que houve? Parece que eu fiquei mais lento. Não tô conseguindo ver ele. Ele tá por aqui em algum lugar. Ah lá, ó. Me diz a tua localização. Olha o bug. Olha o bug, rapaziada. Olha o bug. É, bugou até a arma, né? Deixa eu ver uma coisa. Se livrar dessa daqui que tem pouco. Pegar dessa que eu uso mais. Essa não tô. Não quero. É, a arma. Ah, aí. Aqui. Esse traidor deve estar por aqui em algum lugar. Em algum lugar eu devo achar ele. Ali, ó. Esse deve ser o buraco pra achar ele. Ah, fala sério, não passo por aqui. Se tentar alguma gracinha, eu meto bala. Don't hurt me! I'm unarmed! Hands where I can see them. I take it you're the traitor everyone's so anxious to find. What? Where did you get that? I know traitor. I was never even with the NAR. You'll have to be a lot more convincing than that. Those spooks really want to find you. Your face is all over the radio. All right, all right. I used to trade with some of the grunts sometimes. Às vezes, é, devia fazer o tempo todo, meu jeito. Knuckleheads got confused about how trading works. They tried to rip me off, and... And what? One thing led to another, and... You understand. I took a few little items to balance the account. Obviously, they didn't want the brass to find out about their little side hustle, so... They cooked up this yarn about a... Interesting. Yeah, but not nearly... You're new to the zone, right? How did you know that?
I need to go now. They're probably... Who's they? Sorry, I can't tell you that. Please step aside. No, you're not. We have no idea who this guy is, Igor. Oh, Oliver, follow. Turn him loose. He could run straight back to NAR and trade our lives for their forgiveness. Don't you even think about letting him go. At least not before combing through his stuff. Escolha difícil. Vamos revistar ele. Sorry, but I don't like your story. Who I am is... Ah. Vai embora daqui. Some. Vai que um dia tu volte pra me ajudar. Oliver não vai gostar disso. É, fazer o quê, né? Acho que o Oliver pretende me xingar quando eu chegar na base. Bem, vamos pro último ponto. Tá cheio de coisa aqui. E como a nossa base precisa de muitas coisas, sempre é bom pegar tudo que der. Até fica lotado o inventário mesmo. Componentes químicos, tudo, sempre é bom pegar. To see you again, lad. You look excited. What happened? I captured myself a Nazi spy. He's in the cage. Perhaps you want to help. Espião nazista? What? Eu não vendo que isso vai dar. Gladly help you. That's the spirit. Sei lá que criatura é essa. Mas detonei com ela. Well, well. He was a very, That's too... Não tá. Vamos voltar pra base e ver no que deu as outras missões também, né? Vamos ver, gurizada. Vamos ver o que deu. Oliver tem uma condição doente. Ué. Todas as missões, pelo visto, foram cumpridas. Mas foi que eu olhei ali. Mas é isso aí, gurizada. Esse vídeo vai ficando por aqui. E até a próxima.